Um prédio histórico, inaugurado lá em 1948, quando o Império de Abramo Eberly, empresário pioneiro da metalúrgica no estado do Rio Grande do Sul, completava 52 anos. O complexo conhecido como a Fábrica 2 concentrava os trabalhos de fundição, forja e produção de talheres. O imóvel preserva uma estrutura modulada de concreto armado. A arquitetura contempla tijolos aparentes, característica de fábricas inglesas. O prédio da Maesa, como é conhecido, foi doado pelo Estado para o município de Caxias do Sul em 2014. Dentre estas exigências legais está a de Caxias do Sul apresentar, no prazo de um ano, o modo como quer explorar. Um estudo do que nós, Caxias do Sul, a comunidade, pretende fazer para explorar aquele prédio, aquele espaço da Maesa. Nesta quarta-feira, o governador José Ivo Sartori recebeu do prefeito de Caxias do Sul, ao seu Barbosa Velho, o estudo de ocupação do prédio. Construção de um mercado público. Paralelo a esse mercado público, a gente pensa em ter lá é, restaurantes, é, bares. Uma, uma, uma parte gastronômica, digamos assim. Mas vamos ocupar também com secretarias do município. E aí depois nós pensamos em ter lá um espaço cultural com teatro, um grande teatro em Caxias do Sul, que é carente disso um espaço de, de, de reuniões, um, um grande palco. Música